É filho da mamãe. Chama o tiozinho. Tiozinho. Ah, tiozinho. Tiozinho da mamãe. Minha madrinha. Você vai cuidar da sua mãe? Vai cuidar da mamãe também. Cuida do seu irmão. Findura. Findura, abandonou a mãezinha. Ah, que linda. Abandonou a mamãe? Foi? Marquinhos abandonou a mãe dele? Ah, que maldade, minha filha. Malvadinho. Que cheirosinho. Mamãe, eu sou mamãe, eu sou mamãe, né? É a princesa da mamãe, é a princesa. Vamos fazer daninha com a mamãe? Vamos fazer daninha. Ai, que cheirosinho. Mas só da mamãe agora. Cagolinho, rapidinho. É assim. Ih, acho que o chamou voltou. Ah, tô sentindo ele. Meu príncipe. Esse é bonitinho. E com essa gravata pra ele ficar bonitinho na mamãe. É o ursinho. Ai, que ursinho lindo. É. Você viu, Marquinha? O ursinho da mamãe. Tem a raposinha, que é você, e o ursinho. Oh, tá dos dois. Mamãe é dos dois. Mamãe é dos dois. Tuki-tuki.